Escândalo no Uruguai. O caso envolve a entrega de passaporte a um narcotraficante em 2021. Conversas telefônicas e chats que foram divulgados à imprensa causaram enorme constrangimento ao presidente Luiz Lacalle Pou. O ministro de Relações Exteriores do Uruguai, Francisco Bustillo, renunciou após a divulgação de áudios questionáveis. Em uma conversa, o chanceler supostamente tenta ocultar uma comunicação sobre a periculosidade do narcotraficante uruguaio Sebastián Marcet no contexto da tramitação do seu passaporte. Em um comunicado após a repercussão do caso, Bustillo disse que as coisas não são como foram apresentadas, mas são suficientemente sensíveis para que apresentasse sua renúncia ao presidente Luiz Lacalle Pou. O ex-ministro anunciou sua decisão depois que uma antiga funcionária falou ao Ministério Público sobre supostas irregularidades na entrega do passaporte uruguaio a Marcet em novembro de 2021. O narcotraficante, hoje foragido da justiça, solicitou o passaporte uruguaio em outubro de 2021 e o obteve no mês seguinte, quando estava detido nos Emirados Árabes por tentar deixar o país com um passaporte paraguaio falso. Bustillo, que nega qualquer ilegalidade na tramitação do passaporte de Marcet, deve prestar declaração na próxima sexta-feira perante a promotoria sobre o caso.